Após receber um convite do governador Mauro Mendes para se filiar à União Brasil, o prefeito Osmar Froner, que hoje está no MDB, deve mudar de legenda. Em conversa com a reportagem da TV Chapada, ele afirmou que ainda não tomou uma decisão, mas que ela deve ser tornada pública nos próximos dias. Antes de bater o martelo, Osmar afirmou que vai se reunir com as lideranças partidárias no MDB na cidade para expor o que foi proposto pelo governador Mauro Mendes. O prefeito afirma que pesa na decisão o fato de que o alinhamento com o governador, que ainda tem 3 anos de mandato pela frente, poderá beneficiar o município com obras estruturantes e melhoria na condição de vida da população. Osmar Froner deve disputar a reeleição para prefeito em 2024. TV Chapada, Canal 7, a TV da nossa cidade.